Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched Go Live TV, anytime, anywhere. Boa noite meus amigos, como é que vocês estão? Que alegria poder estar aqui com vocês novamente, no nosso programa da Lagoinha, espero que você esteja muito feliz nessa noite, obrigado aí por abrir a, sua, a porta da sua casa para a gente entrar nesse momento, tenho certeza que a gente vai crescer, tenho certeza que a gente vai aprender algo muito, muito profundo hoje com o Espírito Santo de Deus, não tem um dia irmão, que a gente entra na presença de Deus, que nós não saímos diferentes, então... Todas as vezes, olha, você pode ser que você não tenha expectativa em entrar num restaurante, em entrar num shopping, mas tem um lugar que você pode ir cheio de expectativa que se chama Presença de Deus. Ali, quando nós entramos, nós somos restaurados, somos transformados e tem uma forma que Jesus transforma a nossa vida: é através das Escrituras, da Palavra. E hoje o programa é diferente você está vendo aqui que nós estamos em lugar novo estamos aqui num novo ambiente né e eu trouxe vocês para cá hoje realmente para que a gente pudesse ter um momento mais íntimo vocês pudessem se sentir um pouco mais próximos de nós nós vamos aprender vamos ler a palavra estou aqui com os meus amigos com a família com os meus irmãos da família Lagoinha estão aqui comigo Tiagão, muito bem-vindo. Boa noite. O Lucas, que já é conhecido da galera, o Duca, também o Cadu, que já é um, um dos nossos irmãos aqui, um dos nossos ministros. É uma benção estar com vocês aqui. Bem-vindo à minha casa de campo. <laughs> casa de, veraneio, que, que casa de casa? veraneio. Casa de Veraneio. A gente estava conversando aqui lake. que essa aqui é a casa dos profetas, é onde a gente, onde a gente ora, onde a gente busca a direção do Espírito Santo. Mas brincadeiras à parte, querido, eu queria que nesse momento você pegasse a sua Bíblia. Você tem uma Bíblia em casa, então pegue a sua Bíblia, vamos abrir a Bíblia com a gente hoje, vamos aprender, vamos ler. Mas nós queremos antes de entrar na palavra, nós queremos entrar no momento de adoração, queremos louvar ao Senhor através dos cânticos aqui, exaltando o nome de Jesus. E eu quero fazer uma oração por você. Né? Eu não sei o que você tem passado, não sei o que você tem vivido, mas você está aqui por um propósito e é intencional esse encontro. O Espírito Santo de Deus, ele marcou esse momento, esse dia, essa uma hora que nós vamos estar aqui compartilhando para que você pudesse ouvir algo. Então, atente os seus ouvidos, abra o seu coração para receber o melhor de Deus aí na sua casa. Feche os seus olhos, eu quero abençoar a sua vida. Senhor, nós te agradecemos, Pai, pela tua bondade, pela tua fidelidade, pelo teu amor. Quão bom é estar aqui, Pai, na sua presença. Obrigado porque o Senhor tem cuidado de nós. Obrigado porque nós, Pai, estamos aqui, Jesus, totalmente protegidos pela tua promessa, Pai. Totalmente, Jesus, participantes da sua glória, Jesus. Porque o Senhor, Pai, foi fiel, Jesus, amigo, conselheiro fiel. Único Jesus, digno de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor que se entregou por mim e pelos meus irmãos. Nós abrimos o nosso coração, que o Senhor possa nos guiar neste momento, Pai, na adoração. Que nós possamos aqui, Pai, aprender mais da Sua Palavra e ouvirmos aquilo que o Senhor tem para falar. Nós te agradecemos, abençoa a vida dos meus irmãos. Transforma, Senhor. Agora, o ambiente é onde Ele está nos assistindo. Essa mãe, esse pai, esse jovem. Senhor, que o Teu Espírito possa alcançar os corações, Pai, que o Senhor venha queimar, Jesus, agora, aonde quer que os meus irmãos estejam assistindo, Pai, a chama do Teu Espírito, que nos chama, Pai, para mais próximo, Senhor, a brasa que não pode se apagar do altar, é disso que nós queremos, Pai, é, é, é essa brasa que nós queremos nos alimentar, Jesus, da Sua presença, nós Te agradecemos. E te pedimos, Pai, que a tua bênção seja sobre nós em nome de Jesus. Amém. Cante conosco aí, querido. a Deus meus amigos, aonde você estiver aí, abre comigo a sua bíblia em Romanos no capítulo 8 a partir do verso 12 estou com os meus amigos aqui e a gente vai falar sobre um assunto cara, que é muito importante para o nosso crescimento como cristão, como esposo, como jovem, como estudante, que é maturidade esse é um assunto que é difícil de tocar, né? Porque é um pouco delicado, mexe com as nossas estruturas, nos tira da zona de conforto, nos chama para fora. Então, é um assunto necessário para os tempos de hoje. É um assunto extremamente importante para aqueles que querem ter uma vida com Deus de novidade, que querem sair da zona de conforto, eu acredito que todos nós aqui passamos por um processo de maturidade e ainda estamos nesse processo né, de, de, de nos tornarmos varão perfeito. <laughs> nós sabemos que o único varão perfeito foi Cristo. Então nós temos uma base muito profunda. Nós temos um exemplo muito profundo, cara. Muito alto também. O padrão de maturidade para mim e para você não é baixo. É muito alto. Vem de Jesus. Eu estava conversando um pouquinho com os meus irmãos e eu estava pensando um pouquinho sobre Jesus, né? Antes de eu ler o texto, eu, eu quero falar um pouquinho sobre a maturidade de Cristo. E Jesus entendeu isso muito cedo. A gente vê Jesus com 14 anos é a única, o único momento onde a Bíblia vai dizer, vai mostrar uma parte de Jesus na sua infância ainda ali, ensinando no templo para fariseus estudantes da lei tanto que ele está ensinando e José e Maria vão embora na hora que eles percebem cadê Jesus cadê ele meu Deus do céu Eu deixei uma criança para trás quando voltam para procurar Jesus Jesus está no templo ensinando com autoridade ou seja desde moço né desde é, criança ele já entendia o propósito no qual ele foi chamado e é interessante né porque ele não começa o ministério dele antes de passar por um processo. Ele era Deus, ele era o Cristo, o Deus encarnado na terra, e ele escolhe o processo, isso é maravilhoso. Ele escolhe obedecer pai e mãe, nasceu como criança, né? ele, nasceu como criança. Nasceu como criança. ele escolhe passar pelo processo do trabalho e a gente toda hora tentando pular o processo, né? toda hora tentando <laughs> sair Jesus. fora. Jesus ele estabelece um padrão muito alto, preste atenção nisso. Ele começa o ministério dele com um martelo e madeira, sendo o carpinteiro. Jesus, o carpinteiro, filho do seu Zé, <risos> <risos> filho do seu Zé e da Dona Maria. E você vê como Jesus ele era é, emocionalmente muito bem é, estabilizado eu costumo dizer que se você parar para pensar que Jesus ele tinha aquilo que nós chamamos de presciência ou seja o conhecimento das coisas que iriam acontecer imagina o tamanho da maturidade de Jesus em saber que o destino dele era a cruz e trabalhar como carpinteiro ou seja ele trabalhava com martelo e com madeira as mesmas ferramentas que um dia o crucificariam. E com prego. E com prego. Você imagina Jesus com o martelo na mão, Cadu? TÁ! Martelando uma cadeira. Uma vez um amigo meu falou assim para mim. Jesus, ele. Gente, a gente não pode achar que a empresa de Jesus era miraculosa, tá? Jesus começou a fazer milagre depois que ele foi batizado <laughs> por João Batista. Senão, seria a empresa mais. É, mais bem-sucedida de Nazaré. Cadeira. Quero uma cadeira para ontem, uma mesa. Me dá um dia, me dá. Você entendeu? Não, Jesus passou pelo processo, amigo. E aí eu fico imaginando Jesus ali, cara, martelando e ouvindo o barulho daquele estalar do, do martelo na madeira e aquele prego. E ele sabia que um dia o destino do prego não seria na madeira, mas nas suas mãos. E mesmo assim, ele conseguia gerenciar as suas emoções. Para que ele pudesse cumprir o propósito. Ele não fugiu. Imagina se Jesus mostrasse para mim para você o que, nós tiver, o, que, o que nós temos que passar. Rapaz, sem saber o que a gente tem que passar, a gente já está querendo pular as etapas. Você imagina? Ele sabia, você entende? Ele tinha conhecimento do que ele iria viver, e mesmo assim, ele escolheu o caminho da cruz, ele escolheu o processo. Ele foi batizado por João Batista. João Batista tenta dizer assim: não, eu não sou digno nem de atar as sandálias, as, sandálias, as correias das sua sandália. E aí Jesus diz assim: para que seja como os profetas profetizaram. Meu amigo, isso é muita humildade. Né? Fora outras coisas que eu tenho certeza que a gente vai, é, aqui, durante a palavra, vamos conversar. Mas eu queria trazer essa introdução para que você entendesse que o próprio Filho de Deus, ele não fugiu. De um caminho chamado processo para amadurecer. Nós estamos amadurecendo a cada dia, nos tornando imagem e semelhança de Jesus a cada dia. E só tem uma forma que isso acontece: é através do processo. E Paulo vai nos ensinar isso de forma muito clara em Romanos capítulo 8. É um texto que eu gosto de conversar sobre ele, é um texto que eu gosto de, de estudar, porque tem um. Tem um detalhe nesse texto, Cadu, que não é, se você não estudar profundamente, você não consegue enxergar. Porque aqui está dizendo sobre filhos. E quando Paulo vai dizer e ensinar sobre filhos de Deus, é interessante que ele vai usar dois termos gregos que vai diferenciar o nível de cada filho. Um termo ele chama de technon. E um termo ele chama de Ruiós. Então eu vou repetir. Um termo ele chama de Tecnon e outro termo ele chama de Ruiós. Romanos capítulo 8, no versículo 12, olha só o que vai dizer o texto. Assim, pois, irmãos, somos devedores, não a carne como se estivéssemos obrigados a viver segundo a carne. Porque se vocês viverem segundo a carne, caminharão para a morte. Mas se pelo Espírito mortificarem, os feitos do corpo certamente viverão. Aí ele vai começar agora a falar a perspectiva e a expectativa sobre ser um filho de Deus. Olha que interessante isso. No versículo 14 vai dizer o seguinte. Pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, são filhos de Deus. Mas aqui, nesse versículo 14, o termo filho significa ruiós mas olha o que ele diz antes, para que os fi... para que eu para que Paulo possa dizer, Ruiós, antes ele diz um, uma coisa muito importante que conecta, guiados pelo Espírito. Aí isso isso nos, nos remete a, Ju... a João capítulo 3, quando Jesus está conversando com Nicodemos. E aí ele está conversando com Nicodemos e Nicodemos quer saber como que faz para nascer de novo. Aí Jesus vai Jesus vai falar para ele assim: não, você não precisa fazer nada, não tem como você fazer algo para você nascer de novo. E aí dá aquela bugada, Nicodemus fica assim: tá, mas como assim? Eu não tenho que fazer nada para nascer de novo? Aqueles que são soprados pelo Espírito, aqueles que são guiados pelo Espírito, eles vão aonde o Espírito os direciona, são filhos, né? Quando Jesus fala para para Nicodemos, Nicodemos é necessário nascer de novo. A primeira coisa que Nicodemos ele, ele trava na mente dele é o seguinte, OK. Como eu vou fazer para que eu possa nascer? Por quê? Porque a lei nos ensina. Nicodemos era um grande um grande conhecedor da lei, extremamente aprofundado na lei. E para ele alcançar a graça e a misericórdia de Deus, era através do fazer, era através de Jesus. Como que eu vou voltar? Como que eu posso, do tamanho que eu tô hoje, tornar o ventre da minha mãe? E aí Jesus vai falar para ele: Não é isso, você entendeu errado. Porque os filhos imaturos estão sempre tentando se tornar filhos maduros através do fazer, mas eles não entendem que nós nos tornamos filhos maduros quando nós entendemos quem o, o, o verdadeiro filho foi. Ou seja, Nicodemos, está aqui aquele que vai sofrer a dor de parto. Você já parou para pensar na perspectiva de uma mãe? Vom, vamos parar para pensar. Cadu, você tem dois filhos, duas filhas, duas filhas lindas. Quem que sofreu a dor de parto, cara? Quem que sofreu as contrações? Carol. Ela que sofreu as contrações. Enquanto ela gerava as suas filhas, quem sofreu a dor foi ela. Quem sangrou foi ela. Você entende? Então, o que, que Jesus estava dizendo para Nicodemos? Nicodemos, eis aqui aquele que vai gerar você no Espírito. Eis aqui aquele que vai sangrar. Então, para nascer, Nicodemos, você não precisa fazer nada. Agora, para ser soprado e guiado pelo Espírito, você precisa. Vai, vai te custar todas as coisas. É exatamente isso que Paulo está dizendo aqui. Pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos, são ruios de Deus. Aí no versículo 15 ele vai trocar o termo. Porque vocês não receberam o Espírito de escravidão para viverem outra vez atemorizados, mas receberam o Espírito de adoção, por meio do qual clamamos aba. Pai, versículo 16, o próprio Espírito confirma ao nosso Espírito, que somos tecno, o termo aqui é tecno, que somos filhos de Deus, e se somos tecnos, versículo 17, e se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e herdeiros com Cristo, e com Ele sofremos... Para que também com ele sejamos glorificados. Isso aqui é muito top, cara. Eu gosto da forma que Paulo. Daqui a pouco vocês vão, vocês vão compartilhar também aquilo que Jesus está é, falando no coração de vocês. Só quero dar essa base para você que está nos assistindo para entender os níveis e a expectativa de Deus para que eu e você nos tornemos uma pessoa madura. Então, aqui o termo é tecno. Paulo está dizendo: para você se tornar tecno, quem te conecta a essa condição é o Espírito. Uma vez que você nasceu, uma vez que você creu, você se tornou Filho de Deus. Você nasceu no Reino de Deus. Olha o que Paulo está dizendo. Paulo está dizendo é, Abba. Abba, no termo hebraico, é o pá. É o, seria o papai para a gente na língua portuguesa. Então, é, o, nosso, o nosso Espírito clama Abba, Pai. Clamamos Papai. E aí ele vai dizer também que nós somos herdeiros. Ele está falando de herdeiros. Ele está falando de herança. O que que, o que que a sua filha fez para ter a sua herança? Nasceu? <laughs> Ela nasceu. Uma vez que eu e você nascemos, nós já somos parte de uma herança. É aquele, existe um filósofo que diz que a, a vida é um bom de andando. Nós vamos nascer e de repente nós acordamos nesse mundo. Então, nós estamos comendo do fruto de alguém que já plantou no passado. Sua filha simplesmente nasceu. Então, aqui Paulo está dizendo, olha, o tecno, ele é herdeiro. O tecno, ele só tem que nascer. Aí ele vai dizer mais, é, somos herdeiros de Deus e coerdeiros com Cristo. Se com ele sofremos, para que também com ele sejamos glorificados. Ou seja, o tecno, ele também é glorificado. Só existe uma forma de eu e você ser glorificado. Através da graça. Através da bondade, da graça de Deus que nos alcança. Então, essa forma é que nós nos tornamos o técnico, o filhinho. O filho que acabou de nascer. Aquele filho que ainda está sendo amamentado. Aquele filho que precisa de alimento líquido, de cuidado especial. Só que Paulo vai mudar a perspectiva agora. No versículo 17, as coisas já começam a mudar. No versículo 18, desculpa, as coisas já começam a mudar. Porque olha o que, que Paulo vai dizer. Porque, para mim, tenho por certo que os sofrimentos do tempo presente não podem ser comparados com a glória a ser revelada em nós. A ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos ruídos de Deus. O termo que Paulo vai dizer agora é ruíos. Então, a criação ela não aguarda a revelação dos filhos técnos. Ela aguarda a revelação dos filhos ruíos, dos maduros, daqueles que são conhecidos como homens de Deus. E o que é interessante? Se para mim me tornar um filho técnico, como eu disse aqui nos primeiros versículos 14 e 15, é o Espírito que me conecta. Olha o que que Paulo está dizendo o que me conecta a me tornar um filho ruíos é o sofrimento do tempo presente cara nós entendemos errado o sofrimento nós achamos que o sofrimento é para nos paralisar e na verdade o sofrimento está nos tornando em filhos Maduros, Deus escolheu o sofrimento para que Ele fosse o ruiós perfeito do Pai. Ele não fugiu da cruz, ele não, fu ele não fugiu do seu destino. Então, muitas vezes a igreja entende o sofrimento de forma errada. Nós já falamos aqui, em uma outra oportunidade, sobre a, con a conciliação de fé e sofrimento. Como nós crescemos no meio do sofrimento. E aí eu quero ouvir de vocês, cara, sobre esse processo. Sofrimento é um processo que nós estamos diariamente tentando fugir, diariamente tentando evitar. E se pudéssemos escolher, escolheríamos sermos, sermos libertos de qualquer tipo de sofrimento. Mas não tem como, né? Na, no mundo tereis aflições. E aí, Jesus ele vai dizer: tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. Mas preste atenção: quem venceu foi Cristo. <laughs> Nós estamos na partida ainda. A gente está jogando. Aí aquele crente bate no peito: não, mas a palavra diz que mil cairão ao meu lado, dez mil cairão à minha direita, e eu não serei atingido. Tudo bem, irmão. Mas você já parou para pensar na realidade dessa frase? Eu estou dizendo que mil cairão ao meu lado, dez mil à minha direita. Ou seja, eu estou andando no vale da morte. Eu estou andando no lugar que fede a morte. Tem 11 mil mortos aonde eu estou caminhando. <laughs> Já parou para pensar nisso? Ou seja, para que eu lembre que a minha esperança não se finda nessa terra. Mas nem a morte poderá impedir que eu encontre com o meu mestre. Então, a perspectiva de hoje, eu quero conversar com vocês, é como, nos tornar, como nós podemos nos tornar... Ruiós. Alimento sólido. O Ruiós ele quer alimento sólido. Ele não procura o leite. Né? Porque um filho que recém é nascido, quem produz o alimento para ele é a mãe. <laughs> Vem pronto. O Ruiós não. O ruiós, ele precisa produzir o próprio alimento dele. Então eu queria ouvir de vocês. Como tem sido para você, Tiagão, se tornar um Ruiós? Através do sofrimento, ainda mais nessa perspectiva no qual nós estamos aqui durante uma pandemia, né, durante dias que não tem sido fácil. Nós estamos longe da nossa pátria, longe do nosso país. Sabemos que os nossos familiares estão, talvez, até passando por alguma dificuldade, mas nós precisamos manter o foco, conciliar, conciliar essa realidade é, com, com as verdades que Jesus tem nos ensinado para que nós possamos nos tornar maduros. Como que tem sido isso para você, cara? Sem dúvida nenhuma, é, é um assunto muito atual, né? muito relevante para os dias de hoje. Eu acho que, se a gente for analisar é, de forma geral, é, a sociedade em que a gente está inserido, muita gente está perdida e não sabe aonde está, meio que não sabe o que fazer. Quando vem uma tempestade, a pessoa... É, não sabe né, assim, reagir. Então, esse assunto é um assunto muito relevante né, para os nossos dias atuais e, sem dúvida nenhuma, a, a questão das aflições, né, dos processos que a gente passa na nossa vida, eu vejo como uma alavanca do nosso próximo nível, né, para a nossa, nossa próxima etapa de vida. Então, assim, tudo que a gente passa, se a gente for analisar a nossa vida, a gente já passou por muita coisa. Né? Eu tenho 27 anos. É, hoje eu estou morando no Canadá. Só que eu não sou dessa terra. Né? Eu venho do Brasil. Então, a maior parte da minha vida eu vivi no Brasil. E eu vivi muita coisa lá no Brasil. Aqui eu estou quase há quatro anos morando aqui e já vivi muita coisa aqui nessa terra. Então, eu acho que diariamente a gente passa por processos, né, que estão nos levando para nosso amadurecimento, para nossa, é, uma nova etapa da nossa vida. Eu queria ler um texto é, que está em Tiago, que eu acho ele muito chave é, sobre esse assunto aqui. Mas antes eu queria, eu, eu lembrei de um texto quando você falou, é, imagina. Se Deus mostrasse para a gente o que iria acontecer lá na frente. Aí eu lembrei do povo no Egito. Nossa. Moisés, é, ele vai até Faraó. Todo mundo sabe da história. Dá aquele B.O. lá. Praga, é. Meu irmão, é. Pandemia é pouco. Pandemia. Pandemia não é nada para Irmão, <laughs> tenha certeza na sua cabeça. Gafanhoto. Pandemia não é nada, meu brother. Rio virando sangue. É. Aconteceu de tudo naquele tempo Acontece lá. Acontece de tudo para depois caminhar com as 40 anos ainda, né? vamos, Mais 40 vamos, anos. vamos combinar. E aí, aí que a gente vai entrar no detalhe. Quando, quando ele consegue de fato sair do Egito, é, eles poderiam ter ido por um outro caminho. Só que se eles fossem por esse caminho, eles já iam encontrar de cara guerra. Então eu fiquei pensando. Imagina se a gente, se Deus mostrasse um belo dia a gente dorme e Deus mostra tudo o que vai acontecer. Meu irmão, aquele povo iria desistir. Ele ia preferir voltar para o Egito. É certeza. E aí o texto vai dizer assim. Muitas ó. vezes eles desejaram, até desejaram é né? Sentiram é o, o, a, a saudade da cebola, cara. É verdade. Aí vai dizer assim: ó. Êxodo 13, olha que interessante esse texto aqui. Êxodo 13, 17. Quando o faraó deixou sair o povo. Deus não o guiou pela rota da terra dos filisteus, embora esse fosse o caminho mais curto. Aí Deus vai falar assim: ó, pois Deus disse: se eles se defrontarem com a guerra, talvez se arrependam e voltem para o Egito. Uou. Então, assim, Deus já sabia que se colocasse no caminho mais rápido, eles tiveram que dar a volta, irmão, no deserto. morro rolê, brothers. Ali era o caminho mais rápido. Só que, se fosse pelo caminho mais rápido, nós, em Cristo, em Deus, a gente é mais que vencedor. Com certeza. Sairiam vitoriosos. Só que a mente levaria de volta para onde? Para o Egito. Egito. E é isso que acontece hoje. né? É isso que acontece com a questão até do sofrimento. Hoje, o sofrimento tem sido é, visto por nós, cristãos, de uma forma totalmente... É, dessa forma aqui, que eles estavam vendo. Porque, se eles confrontassem o sofrimento de cara, eles prefeririam voltar para o sofrimento, que não faz sentido nenhum. Sim. Então, Deus já tinha visto aquilo lá na frente e já falou: não, então vamos por aqui porque a galera vai desanimar. Então, melhor seguir por uma outra rota. Aí eu achei esse texto muito interessante por aquilo que você falou. É, eu vou ler o texto aqui, que eu acho chave: é o texto de Tiago. Quem tiver com a Bíblia aí. Quiser anotar também esses textos aqui que a gente, o texto que o Felipe falou, é, romanos, esse conceito todo é. de romanos, cara, é um, a gente tem que ter isso. É uma a gente base, né? Uma base para a gente poder entender a expectativa, porque existe essa expectativa de Deus para que nós nos tornemos ruiós, né? Filhos maduros. É porque o filho maduro, a diferença do filho maduro para o filho imaturo é que o filho imaturo está sempre pedindo para pai. Pai. O Senhor pode fazer para mim? Pai, o Senhor pode me dar? Pai, eu preciso disso. O filho, o filho imaturo, o tecno, ele é aquele tipo de filho que, por exemplo, ele está passando por um sofrimento, ele vai chegar para Deus e vai dizer assim, por quê? Se eu sou bom. No conceito dele, na concepção dele, ele é bom. No conceito dele, ele está fazendo tudo certinho. Aí ele vai olhar para Deus e vai dizer assim, eu não aceito. Não, não, papai. Eu sou herdeiro. Então, esse que é a questão, nós somos herdeiros, mas existe uma expectativa que nós nos tornemos maduros. Por quê? Um filho imaturo com herança, Lucas capítulo 15, filho pródigo, não adianta nada você não tem maturidade e ter herança. Você vai pegar a Ferrari do seu pai, vai sair com ela e vai quebrar. Agora, maturidade e herança, meu amigo, você vai, sabe, conectar o reino de Deus de forma in... extraordinária aqui na Terra. Então, vamos ler o texto aí para a gente é, poder O texto continuar. é Tiago, é, capítulo 1, de 2 a 4. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria sempre que passarem por qualquer tipo de provação, pois sabem que, quando a sua fé é provada, a perseverança tem a oportunidade de crescer e é necessário que ela cresça, Pois quando estiver plenamente desenvolvida, vocês serão maduros e completos, sem que nada lhes falte. Esse texto aqui ele é, é, é um texto chave, é, eu considero um texto muito chave com relação à questão de maturidade. Porque nesse texto aqui ele vai falar: considerem motivo de grande alegria sempre que passarem pela aprovação. Ninguém gosta de passar pela aprovação, não é um motivo de alegria. Só que aqui ele está falando aqui, considerem motivo de grande, e não é alegria, é grande alegria, sempre que passarem pela aprovação. Então, esse texto aqui, para mim, é um texto que, é um texto chave para esse assunto de é, maturidade, né? Porque uma vez que a gente passa pela aprovação, a gente passa pelo processo, a gente está chegando em um outro nível e é, automaticamente amadurecendo em cada passo que a gente dá. Exato. E é engraçado que parece que os apóstolos entendiam isso, né? Eles conseguiram entender que, tipo assim, a morte, o sofrimento, a perseguição, ela é apenas um fator da vida. Nem isso poderá, nem isso poderá nos impedir de avançar com o reino. Nem isso poderá nos impedir de avançar com o evangelho. Então, eles entendiam que nem a morte seria capaz de destruir o plano e o propósito de Deus em nossas vidas. Por quê? Porque eles tiveram a consciência, eles viram o próprio Cristo ressuscitar, eles entenderam, eles viram Cristo subir aos céus. E é. os anjos dizerem a eles: "Olha, da mesma forma que ele subiu, ele voltará". Às vezes, um pensamento de Fili maturo, um pensamento de Tecno é que a gente vive como se Jesus não fosse voltar e como se ele não tivesse ressuscitado. Já parou para pensar nisso? A gente direto, cara, e assim, isso é uma coisa que nos persegue. Às, às vezes a gente começa a perder a esperança, começa a ficar desesperado. A gente lê a palavra, a gente conhece, a gente sabe o que Jesus ensina em Mateus capítulo 6, ali no, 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 no Monte das Beatitudes, onde ele vai dizer que: olha, eu, eu visto até o lírio do campo. Nem Salomão em toda a sua glória se vestiu como o lírio do campo, que está de pé hoje e amanhã some, desvanece. Nem Salomão em toda a sua glória. Imagina vocês que são filhos. Então, assim, um dos, um, uma das atitudes de um filho imaturo é isso, cara: é não conseguir compreender que através do sofrimento, Deus está gerando em nós um caráter fortalecido. né Nós estamos aqui não é somente por aquilo que deu certo, mas é também por aquilo que não deu certo. Nós estamos sendo transformados por aquilo que também não deu certo, pelas portas fechadas. Cara, eu, eu tenho aprendido, Thiago, você já conclui já? Que eu vou emendar com o que você acabou de falar também. Mas eu tenho aprendido, cara, que é, eu acho que isso, esse lance de imigrar me ensinou muito a respeito, tem me ensinado muito a respeito disso. Eu acho que nós estamos aqui mais por aquilo que não deu certo, por aquilo que nós não esperávamos, por do que, por tudo o que deu certo até aqui, uhum. mais pelos percalços que nós encontramos e pelas barreiras que nós encontramos no meio do caminho, porque isso nos faz crescer, nos fortalece demais e nos faz tornarmos ruíos. Acho que a gente, acho que é, a, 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 a maturidade, o amadurecimento, a gente deve esse amadurecimento e essa, essa esse crescimento mais as coisas que dão errado é a impressão que eu tenho hoje do que as coisas que que a gente planeja que é ok que tá tá indo tudo bem é, é, fazendo aí um, um, um adendo ao que você está dizendo fei acho sim. que é, é mais eu tenho vivido isso tenho compartilhado bastante com os meus amigos a respeito disso mas não vou te cortar não Thiago você vai não, sem dúvida aí, daqui a pouco eu... é, é o Felipe ele comentou sobre os apóstolos né então se a gente for dar uma analisada é, dar uma rodada pela Bíblia Desde Gênesis até o Novo Testamento, você vai ver que o processo de amadurecimento ele está na Bíblia. Em todas as pessoas que você encontrar na Bíblia, você vai ver o amadurecimento. Mas vamos falar dos apóstolos. Vamos falar de Pedro, por exemplo. Né? Se você é, analisar a vida de Pedro assim que ele aparece na Bíblia, né? é, o Senhor separa ele e você vê que no início Pedro é uma pessoa. Só que o processo de amadurecimento vai levar Pedro para um outro nível, totalmente diferente daquele que ele começou. Né? Pedro é aquele cara que saiu do barco, mas é o mesmo cara que afundou com Jesus. Foi o cara que é, Jesus chamou ele de Satanás. Né? Você chamar, ser chamado de Satanás <laughs> por alguém na rua é uma coisa, mas por Jesus. Então, assim, você vê o processo. <laughs> É não e sabe sabe que é impressionante só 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 complementando é, o que é legal nessa passagem é que um pouco antes pedro reconhece jesus como filho de deus jesus pergunta para eles olha quem dizem que eu sou ah jesus uns dizem que você é joão batista outros dizem que você é jeremias outros dizem que você é os profetas e aí jesus fala assim e vocês quem dizem que eu sou quem que responde primeiro Pedro, cara, e ele, ele ali, ele está ali, cara, no nível de maturidade ele chega, e ele não, você não é os profetas, tu és o Cristo, o Filho do Deus Vivo. E aí Jesus falou assim: não foi carne nem sangue que te revelou, mas o Espírito. E aí daqui a pouco, passa um pouquinho mais para frente, Jesus começa a falar que ele vai morrer, ou seja, ele começa a revelar o propósito, porque na cabeça de um filho maturo não faz sentido a vitória através do sofrimento. Jesus vai falar para ele assim, eu serei crucificado. E Pedro está dizendo assim, não, Jesus, aí, Jesus. Eu vou te mostrar um livro do Tiago Brunet para você ler. <laughs> Doze dias. Doze Doze dias. dias não, na, nada contra, eu amo o Tiago Brunet. Acho, é, é, até, até tô com o livro dele lá, Doze Dias para Atualizar é, a Sua Vida. Mas, Jesus, você está precisando de um coach. Você não está entendendo. Não é Esse caminho de morte, Jesus, não é, é o... Nós vamos dar um jeito. Nós vamos não, dar um jeito aí né? Jesus vai dizer para ele arreda-te de mim satanás, ou seja, não vem dizer que eu não me tornarei ruiosa através do processo. Cara, isso é muito profundo. É o mesmo Pedro que arranca a orelha do soldado. É, é. E Jesus vai falar: "Pedro, calma, não é por aí. Você não entende? é assim que a gente resolve as coisas, não é com a sua espada. Essa espada vai te ferir". E ele ensina Pedro ali, só que a gente analisa a vida de Pedro esse mesmo Pedro que passou por tudo isso, e a gente vê o amadurecimento dele, é o Pedro que a sombra dele, quando ele passava, curava. É o mesmo Pedro que ele foi e subiu para pregar, e milhares vieram para Cristo. Então, assim, se a gente for analisar na escritura, o processo de amadurecimento está muito claro na vida de todos ali. Se você for analisar cada personagem, a gente pode falar que ficar aqui a noite inteira falando. Vamos escutar um pouquinho do Duca. Um. E sabe o que é interessante? Você falou aqui do, de Pedro, né você vê, Pedro. Ele é aquele. Um, uma das características também do filho imaturo é querer resolver tudo na faca. Ou seja, na força dos seus braços. Você entendeu? Ele está com a faca na mão, cara. Ele falando assim: Não, eu vou te proteger. E aí Jesus fala assim: Você não, você não sabe que você não é. Eu não sou disso. Tipo, guarda, bota no bolso. Né? Então, às vezes, a gente quer defender Jesus em público com a faca, mas quando nós estamos. No particular, nós não somos maduros. Por quê? Porque Pedro defende Jesus com uma faquinha na frente de soldados, mas quando ele está sozinho com uma servente, ele o nega. Então a nossa geração corre um risco de se tornar. De achar que nós estamos nos tornando ruios, achar que nós somos maduros, porque nós estamos no público com o culto cheio, lotado, dizendo que nós amamos Jesus, mas no particular nós estamos negando a Cristo. Então eu pego a faca, eu pego a espada, que a Bíblia, a palavra vai dizer que é a espada, e eu prego e eu digo. É que nem Pedro, irmão. Pedro tirou a faca e foi para cima de todo mundo. Mas no particular, com aquela serva. Você conhece Jesus? Nunca vi. Não sei quem é. Então, o filho maduro, talvez ele se cala em meia multidão e grita enquanto ele está a sós com o pai. Vai lá, Duca. É verdade, cara. Esse, e essa, essa chave que você compartilhou de que o processo de amadurecimento ele vem com sofrimento, ele é tão real. Eu não consigo lembrar, aliás, eu consigo lembrar de vários personagens, mas o que mais vem forte no meu coração das escrituras é José. Né? Pensa num cara que sofreu, né, brother? Só que para ele poder chegar ao nível que ele chegou de governador, ele precisava ser liberto de muitas coisas, né? O primeiro coisa que ele precisava ser liberto era o complexo do filho mimado. E aí, cara, ele, ele tinha a túnica Ele a túnica só dele. A mais bonita. Tá, era um mimadinho do, do, do papai, o preferido. Só que, cara, o processo de amadurecimento dele foi basicamente sofrência, cara. Ele começou sendo um escravo, aí depois ele foi para prisão, acusado, caluniado de uma mentira. Aí lá na prisão sofreu pra caramba. E aí, só depois disso, Deus vai lá e muda totalmente a história dele e Só que, cara, é, eu queria voltar um pouquinho nesse, nesse processo de amadurecer e, e para a gente poder passar pelo processo da sofrência, digamos assim, vamos usar essa palavra, eu acredito que há uma base aí. Né? E hoje eu estava tava lendo, eu estava meditando em Hebreus 6. E olha que olha, olha que interessante o que fala em Hebreus 6, no capítulo, capítulo 6, versículo 1. Ele fala o seguinte, o, o, o autor de Hebreus. Portanto, deixamos os ensinos elementares a respeito de Cristo e avançamos para a maturidade. Sim. Sem lançar novamente o fundamento do arrependimento de atos que, que conduzem à morte, a fé em Deus, a instrução a respeito do batismo, imposição de mãos, ressur a ressurreição dos mortos e o juízo eterno. Então, o que, que o autor, basicamente, está falando aqui? Cara, para a gente poder avançar para o nível de maturidade, eu preciso primeiro corrigir a minha base. Para eu poder aguentar o processo, a sofrência, né, o processo de sofrer, eu preciso primeiro ajeitar a minha base. Se eu não tiver com a minha base firme na rocha, não, não vai dar, velho. Por exemplo... É, quando, quando a gente começa a, a construir uma casa, né, a gente que é, trabalha aqui, nós, nós quatro, no, no, no ramo da construção, a gente sabe disso. Quando a gente vai começar uma casa, um prédio, o que, que primeiro é construído? A base dele, a, a fundação. Base. Por quê? Cara, você sabia que a, a fundação do prédio vai determinar qual é a altura dele? Uau! Então, se primeiro eu não ajeitar a minha base, eu não determinar. Aquilo que precisa ser feito Eu não posso começar a construir Eu não posso começar a romper Eu não posso começar a tentar Começar a obra de Deus Tudo lá que Vai chegar uma hora, se a minha base não estiver firme Eu vou cair, cara Eu não vou conseguir romper você e entendeu? É interessante isso, Duca, porque De novo a gente volta no mesmo assunto O Tecnon, ele vai Construir a sua casa na areia Por quê? Porque é mais fácil Aparentemente é mais rápido. Então o tecno ele está sempre focado em velocidade, porque precisa acontecer, porque precisa ser no meu tempo. Quando a vida com Deus não é sobre ir rápido, mas sobre manter constância. Não é sobre chegar primeiro, é sobre chegar até a linha final, né? Então o tecno está tentando construir a casa na areia e aí o que, que acontece? Vem o um vento de doutrina alguma coisa derruba. derruba ele. Mas qual o trabalho que tem? para fazer a casa na rocha você tem que escavar meu amigo é trabalho é árduo. e, e, e aí justamente o filho Ruiós, ele tem essa base firme porque você você falou também sobre o, o filho pródigo né e cara qual foi a primeira ação do filho pródigo para ele se tornar no processo dele de tornar é, técnico técnico para Ruiós? qual foi o primeiro ato que Hebreus fala aqui que é o primeiro ponto, que é o arrependimento. Exato. Então, quando ele chegou no fundo do poço, que a parábola vai dizer que ele cuidava de porcos, e cara, para os judeus, cuidar de porco era, era mais do que estar tá no fundo é. do poço. Demais. Era a pior coisa do mundo. Porco era o pior animal, mais sujo, os caras nem gostavam. Então, ele chegou literalmente no, no ápice do poço. E aí, a primeira coisa que acontece com ele é o arrependimento. Então, cara, eu vejo muito isso na minha vida, né? Nesse, No processo de me tornar maduro, cara, eu preciso sempre ver as minhas bases e me arrepender constantemente. E não é o arrependimento de tipo de coisas que também é isso, né? O metanóia de coisas que eu já fiz, mas é o arrependimento diário de quem eu sou, né? De Exato. pai, me perdoa porque eu fui grosso com a minha esposa. Pai me perdoa porque eu não dei atenção direito para o meu amigo. Pai me perdoa porque eu sou muito inconstante. Cara, é o arrependimento diário, é a metanoia. Né? E isso vai fazer com que a gente consiga passar pelo processo de sofrimento, de, de, de sofrer, para que a gente venha atingir o nível de, de maturidade. Eu queria encerrar só com um exemplo. E vocês aqui que são meus amigos, vocês estão cansados de ouvir isso de mim. Né? Até me perdoa por ser tão repetitivo, mas tem algumas pessoas que não sabem. Né, mas o grande exemplo disso, cara, é o meu primo. Né, já falei isso para vocês milhares de vezes que quando a minha tia né, e, a, e a mãe dele faleceu, né, ele passou por um processo de sofrer pesado. Ela sofreu mais ou menos em, em abril e quando foi no final do ano, quando eu fui trocar ideia com ele, ele falou assim: "E aí, Gui? Como é que foi o seu ano, tal? Já esperando uma resposta, tudo Cara, está difícil, cara. cara. Foi o melhor ano da minha vida. O quê? O melhor ano da sua vida?" É, brother. Eu pude amadurecer. Eu pude experimentar Uau. o que é, de fato, o Espírito Santo Consolador. Né? Então, eu vejo o processo dele de se tornar um filho maduro, né? Um filho... Um filho é, Ruiós. E aí, cara, só é possível ele se tornar aquele cara por conta do processo. E eu tenho certeza que ele só passou pelo processo, porque as bases deles estavam realmente firmadas. É. E aí... É só linkando aqui a gente conversou essa semana ainda duca lembra a respeito exatamente a respeito disso do exemplo do seu uh, do seu primo e é mais ou menos o que exatamente o que eu tenho passado aqui vocês são meus amigos também já tem acompanhado todo o processo e, e, e me perdoem ser repetitivo aqui, mas <laughs> talvez vocês ainda não saibam eu não conheço mas é, cara como um dia um dia vocês estavam lá em casa vocês me viram reclamar do que eu passava aqui no Canadá, lembra disso? E eu me arrependi de ter reclamado, porque eu, eu, eu me precipitei em ter reclamado, cara. Porque como esse processo tem me feito amadurecer. Ainda bem que Deus é misericordioso e, pela graça dele, ele não interrompeu esse processo na minha vida. Durante a minha reclamação e, o meu, e o meu, a minha lamentação, porque Esaú não teve a mesma oportunidade, a Bíblia vai falar lá em Hebreus também, 12,16, se não me engano, salvo o melhor juízo: não sejais devasso ou profano, e devasso tem total ligação com alguém que vive de forma com um filho imaturo, uhum. não sejais devasso ou profano como Esaú que por uma refeição trocou seu direito de primogenitura Sim. e depois, como bem sabeis, não encontrou lugar de arrependimento, embora com lágrimas o tivesse buscado. Graças a Deus, Deus não me permitiu, Deus me permitiu continuar vivendo esse processo. E aí, hoje, o que eu entendo, porque eu falei que eu ia linkar com o que você falou, Tiagão, porque hoje o que eu testemunho não é uma questão só de entender, é uma questão de, de testemunhar mesmo. Para as pessoas, é exatamente o que o povo... Durante 40 anos no deserto viveu cara cara sabe aquele lance das sandálias não se gastarem sabe aquele lance do, do de cair as codornizes ali ó de, do Maná do, da coluna de, de, de fogo de, de da, da, da nuvem fazendo sombra sabe aquele lance cara deserto é lugar de festa cara cara deserto é deserto meu. é um é um, é, um, é, um, é o caos mas como o deserto na minha vida tem me feito amadurecer. O, o nome do meu processo para me tornar um roiós chama-se Deserto. Porque, cara, como, como eu e a minha casa temos agradecido e louvado a Deus pelo deserto que ele nos tem permitido passar e como nós temos prosperado e encontrado graça diante de Deus nesse deserto. Ele coloca, vocês sabem disso, são meus amigos e me acompanham aqui. Vocês têm testemunhado junto com a gente disso. E aí, qual que é o lance? Por que, que você falou do seu primo eu lembrei? É verdade que eu já ouvi mesmo essa história. Inclusive, quando a sua tia faleceu, eu estava lá junto lá. E uma coisa que eu tenho... que eu tenho Até comentei com você, que eu tenho percebido é... Setembro chegando, a galera postando o calendário de 2020 no lixo. Esse ano, não sei o quê. Perdido, não sei o que E aí eu falei para um amigo meu, lembra disso? Do que eu comentei com você? Cara, para mim com pandemia, foi o melhor ano da minha vida, um dos melhores anos da minha vida. E o cara falou, a partir de agora você melhorou o meu ano. Só porque eu ouvi isso daí, você acabou de melhorar o meu ano. Ó, deserto, olha o que faz na sua vida, na minha vida, e olha o que faz na vida das pessoas que nem tão, talvez nem, nem estejam passando pelo mesmo deserto que você, mas ouvem e percebem e enxergam você passando por esse deserto. Então, cara, esse processo de se tornar ruiós é algo, na minha opinião, que... Transforma mesmo a mesma vida, torna um cara é, mais maduro e ele, eu arrisco dizer que ele respinga ainda em outras pessoas que com te acompanham. Com certeza, eu, sem eu, dúvida. Eu acho que, e aí, quando a gente chega nesse nível aí, é que a gente olha para Paulo, como o Tiago citou o versículo, Paulo não, o Tiago, ele fala: Cara, eu dou glória quando a tribulação vem. É né? Quando eu vejo o processo dolorido vindo. Cara, yes, porque de um lado o okay, que vai ser sofrido, mas por um outro eu vou experimentar a glória de Deus. Assim como foi no seu exemplo também que você testemunhou a sua cura. Né? Isso, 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 além do sofrimento trazer o amadurecimento, ele traz o milagre de Deus e respinga nos outros porque vendo o processo dos nossos amigos, cara, não tem como a gente não amadurecer também, não tem como a gente até olhar e falar: senhor, manda um pouquinho de sofrimento para mim. Exatamente. Na verdade, já muito maduro. Não, você, você, é, né? você até tocou num assunto interessante, porque eu não acredito, por exemplo, que Deus está sentado no trono com um chicote na mão dando nas nossas costas, entendeu? Eu não acho que Ele moeu o próprio Filho na cruz para ficar aqui moendo e pisando em nós. Mas nós estamos na vida. Nós estamos na terra. Nós vivemos a consequência do pecado. Então, não é a, cu a culpa não é de Deus. A culpa é do ser humano, cara. Nós erramos, nós caímos no Éden. E porque nós caímos no Éden, nós estamos sofrendo consequências. Então, às vezes a gente, né, confunde, muitas pessoas confundem e fala assim: "Não, porque Deus é um Deus mau". Por que, que, se Deus fosse bom, por que tudo não dá certo? Não deu, não deu nem tudo certo para Jesus, ele morreu na cruz, ele foi crucificado. Por quê? Porque para ele poder nos conectar à família de Deus, ele teve que pagar o preço de muitos pecados. Ele trouxe o peso do pecado sobre ele. Então, nós estamos aqui, nós estamos sendo restaurados pela glória de Deus, mas nós estamos na vida, então, nós não estamos isentos do câncer, cara. Nós não estamos isentos de passar por dificuldades, por problemas, da porta fechada. Agora, a perspectiva toda muda quando você entende que, independente daquilo que acontecer, está cooperando para o bem. É que, o sofrimento é uma pauta que está na Bíblia inteira. Não é possível que não exista algo que o Senhor está nos ensinando através das Escrituras. Todo livro da Bíblia vai ter um tipo de sofrimento, cara. Se você parar para ver. Todo profeta estava vivendo num tempo de sofrimento. Sabe o que é interessante? Vocês falaram do deserto, e uma das formas de nós nos tornarmos tecnom, filhos imaturos, é se acostumar com o sobrenatural. Então os caras estavam no deserto, num lugar de escassez, mas tinha coluna de fogo. Uau! Imagina, velho! Mano, o meu sonho é ver um anjo! Os caras viam coluna de fogo, irmão! À noite, você entendeu? Eu, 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 às vezes eu tô com Jesus, assim, eu falo, Jesus, deixa eu ver um anjo aqui, Jesus. Eu vou abrir meu olho aqui, eu vou ver um anjo. <laughs> eu quero ver um anjo, Jesus. Eu vou abrir o olho aqui, ó. Mostra-me, Jesus, sua glória. Às vezes a gente não sabe nem o que a gente pede. Mas os caras viam coluna de fogo, Sandalim, irmão, todo dia renovando, Maná caindo do céu. Só que eles se acostumaram com o sobrenatural. Esse é um perigo para que nós nos tornemos tecno. Ah, está tudo maravilhoso, cara. Esse ambiente aqui. Por isso que o filho Ruiós está sempre processando o alimento. Pai, o que que eu posso fazer para te agradar? Pai, eu sei que eu sou herdeiro. E aí é um perigo. O filho que é só herdeiro é um perigo. Porque ele só quer herança. Ele só quer usufruir daquilo que o pai pode dar para ele. Mas o Ruiós não. O Ruiós, ele sabe que ele tem herança. Mas ele tem responsabilidade pela herança que ele carrega. Ele se torna é, representante de Deus na Terra. Ele se torna representante do Reino. Então isso é muito louco quando a gente para para pensar, cara, processos são necessários. A Bíblia fala sobre isso. Os discípulos apanharam sofreram, foram perseguidos e aí, eu me, aí o, que, o que me faz assim, o que me dá um desespero às vezes é me fazer a pergunta o que foi que eles entenderam? Que eles disseram nem a morte poderá nos impedir de pregar esse evangelho. É crucificado? Quando a gente lê a história da igreja, André, ele está a caminho da crucificação, André morre crucificado, Cadu. E diz a Bíblia, desculpa, diz a história bíblica, que quando André está a caminho da sua morte, ele grita de alegria. Ele diz: cruz, bendita cruz, quanto mais próximo de ti eu estou, mais próximo do meu Salvador eu me, eu, eu me aproximo. Gente, pelo amor de Deus. Que nível de maturidade é Que nível de Pedro olhar para ele e falar assim, eu vou morrer, mas eu não sou digno de morrer como meu mestre. Me crucifiquem de ponta cabeça. Meu Deus, cara, o que esses caras entenderam? Porque, beleza, nós estamos no evangelho da graça. Só que eles também estavam. Ou seja, a graça gera o sentimento de amor em mim ao ponto de que, se necessário, for morrer. Eis-me aqui, Senhor. Esses caras viveram na graça, Cadu. O mesmo espírito de Atos é o espírito que nos enche hoje para mudar e transformar uma cidade. E aí a gente para para pensar, Brasil, por exemplo, quantos milhões de brasileiros nós somos? Quantos milhões, cara? Nós enchemos lá no Descend mais de três estádios, cara. Fora online, mas a gente vê que a injustiça não para de crescer. Nós vemos que a pedofilia não para de existir nós vemos que a prostituição não para de existir aí nós vamos para a história para pro, os corredores mais íntimos nós vemos pastores tramando morte de marido ou seja por quê porque somos milhões de tecnos milhões de tecnos né Davi é maravilhosa a história de Davi né Tiago é, você até comentou no último no nosso último encontro e Davi cara você vê que é, o que é interessante é que antes dele se tornar rei, ele está cuidando de ovelha no pasto, e a Bíblia não diz que ele está chutando ovelha dando bicudo em ovelha, irmão. A Bíblia diz que ele está passando pelo processo. Ele não é aceito na mesa do seu pai, mas ele está pegando a harpa dele. Tá assim, ó. Mesmo que eu ande no vale da sombra da morte, eu não temerei porque o Senhor está comigo. Você entendeu? No momento de sofrimento, no momento Aonde ele está sendo rejeitado, ele está criando salmos. <laughs> Come on, gente, isso é muito profundo. E aí, quando Samuel unge ele a Rei na frente dos irmãos, sabe o que ele faz? O texto bíblico diz que ele volta para cuidar das ovelhas do pai dele, porque ele entendia que não era o tempo. Incrível, demais. Gente, eu acho que o nosso tempo aqui já está estourando, não? Que horas são? Oito e 1, Que bênção. Dava para ficar aqui mais uma hora, não dava, não? Olha, eu quero encerrar esse programa, então, querido, lendo para você 2 Coríntios 4, 17 e 18. Olha o que, que Paulo vai dizer para a gente fechar essa noite com chave de ouro, para que você possa entender aquilo que nós estamos conversando. Paulo vai dizer o seguinte, porque a nossa leve e momento Não, não, Paulo, por favor, gente. Eu amo o Apóstolo Paulo, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz em nós um peso eterno de glória muito excelente. Querido, aqueles que semeiam chorando voltarão sorrindo, alegre, colherão com júbilo e com um novo canto o um novo cântico, o Senhor está colocando um novo cântico nos seus lábios. O processo não está te matando, está te amadurecendo. E nós estamos juntos nesse processo, porque a forma que Jesus se tornou o ruiós do Pai foi através de uma cruz ou seja, é a geografia de Jesus é a cruz, horizontal e vertical. Horizontal, o Ruiosa entende isso. Horizontal, porque eu me conecto com o Pai. E vertical, porque eu me conecto com o próximo. Então, eu não vivo a minha vida para mim. Eu vivo a minha vida para andar com o próximo. O Ruiosa entende isso. Nós estamos juntos. Que o Senhor possa ter te abençoado. Que essa palavra possa penetrar no seu coração. Obrigado, meus amigos, por esse momento. Acho que, cara, que formato maravilhoso. Muito bom. Quantos querem mais? Foi top. Ainda mais aqui no leite. No Maravilhoso. Casa de veraneio. Irmãos, olha, Jesus é muito bom. tá, Deus abençoe a sua vida. Compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis para ouvir esse bate-papo e poder aprender algo. Nós todos aqui estamos nesse processo de amadurecimento. Amamos a sua vida, que Jesus te abençoe, que você tenha uma semana abençoada no nome de Jesus. Beijo no coração, tamo junto, até a próxima.